Pessoal, começando mais um videozinho com vocês. É o seguinte, hein? Vocês estão vendo que o título aí não é GTA V Roleplay Policial e eu estou no servidor A Grande São Paulo. Por quê? Ah, como alguns de vocês já sabem, o Bob ele saiu aí da polícia, mano. Ele saiu da polícia, então a gente também saiu, né, velho? A gente saiu, teve algumas tretas ali, saiu da polícia e eu também vim junto, mano. Ele montou um bonde aqui, tá ligado? O bonde tá pesado aqui, né? Na vida errada, tá ligado? Não é mais polícia, agora já é vida errada. Calma que ainda a gente vai ter vida policial no aqui no canal, mas não vai ser mais aqui nesse servidor, né? Já que a gente já tá fazendo as paradinhas erradas. Eu já tô um tempo aqui jogando já tem um tempinho. Eu já tenho algumas coisas aqui no servidor que eu vou mostrar pra vocês também. Então bora lá, vamos mostrar aqui umas coisinhas. Primeiro é essa casa aqui que eu já comprei. Esta casa aqui eu já comprei financiado. Tive que fazer um RP lá comprando com um carinha lá, tá ligado? Eu tinha que ir lá na agência de imóveis. Aí comprei com ele, aí ele me apresentou a casa, ele passou uma fatura, paguei, pá. Então vamos bora entrar aqui na casa, vamos dar uma olhada. Esta daqui é a nossa casa, tiozão, ó. Olha como é que tá a nossa casa. Tá uma neblina que vocês não vão conseguir ver nada lá embaixo. Eu odeio neblina, vocês estão ligados, né, mano? Deixa a edição do vídeo uma porcaria essa neblina, mas vambora. Olha lá, tá, dá pra ver nada. Então eu não vou ter que mostrar muito aqui. Essa aqui é a nossa casa, mas a parte principal dela é lá embaixo. Vambora lá embaixo dar uma olhada. Descendo aqui as escadinhas. Não vou nem cortar porque quero mostrar logo tudo. Não sei nem o que tem aqui. O que tem aqui? Ué, nem sabia que tinha isso aqui, mano. Olha. Ué, não sabia disso aqui não. Calma aí. Meu Deus, mano, agora que eu tô vendo isso aqui, mano. Olha o tamanho desse banheiro. Dá pra tomar banho? Nossa, agora que eu tô vendo essa suíte aqui, velho. Não tinha visto ainda. Tá doido o tamanho dessa casa. Eu paguei foi 200 mil, mano. Ela é 250, 240. Aí deu aquela chorada, tá ligado? E o cara fez por 200, mano. Aí eu paguei à vista, né, velho? Daqui a pouco vocês vão ver da onde que eu tirei o dinheiro, né? Eu tenho no banco 282 mil. É muito dinheiro, né? Mas vamos embora aqui que eu quero mostrar. Essa aqui é a parte principal. Aqui é nosso lugarzinho onde a gente grava, né, mano? Ó. Que isso, pra sentar, ó. A gente pega aqui, senta e começa a fazer os videozinhos, né? Assim, e aí, rapaziada, tranquilo, pá. Já dá aquela editada ali do lado, pá. De boa. Esse servidor aqui tem muito detalhe, mano. Eu curto pra caralho isso. Vocês sabem disso. O que que tem aqui mais, mano? Esse computador dá pra acessar? Eu não tô lembrado. Não, é só sentar mesmo. Tá, aqui é a parte principal, aqui é o lugar nosso onde a gente guarda as coisas, tá vendo? Aqui a gente vai acessar no depósito. Vamos ver o que a gente tem nos depósitos. Aqui é as nossas roupas, TCC, essa aqui que eu tô usando, já tá salva. Pegar objetos. Eu tenho alguma coisa para depositar? Deixa eu ver. Dinheiro limpo, bandagem, kit, tem um kit de mecânico. Banana, galão, nada, não tenho nada para depositar, ó, pegar. A gente tem 128 mil em dinheiro sujo. A gente tem bolsa de cocaína para vender, 262. E eu vou fazer ainda mostrando como é que pega as coisas aqui. Que vocês vão ver que não é só assim pegar a bolsinha, não, tá ligado? Tem mosquete, eu tenho um mosquete que é uma arma, e tem uma micro SMG, tá tudo aqui guardado. Fora o dinheiro, e também tem o carro e a moto lá que a gente tem também, né? O carro é aquele lá do último vídeo que eu mostrei pra vocês que o Bob me passou. Bob que me deu aquele carro. É um. Porra, agora eu esqueci. Não sei se é um Chevette. Deixa eu dar uma olhada aqui. Acho que é um Chevette aquilo ali. Aqui é a nossa garagem. A gente entra. Não vou deixar vocês ver a moto. Calma, a moto ainda não. A moto ainda não. Eu quero ver o Chevette. Ah, é esse aqui, ó. Esse aqui é o Chevette. É o Chevette, né, mano? Deixa nos comentários. Esse aqui é um Chevette. Eu não mostrei ele com muitos detalhes ainda, ó. Deixa eu entrar aqui dentro dele. Quero mostrar um pouquinho mais. Opa! Quase que mostra a moto ali, mano. Calma. Quero ver a moto ainda não. Por O favor, LED deixe dele seu é assim. gostei no vídeo, pois isso Tá, de. Ó. nos ajuda muito e você estará Exatamente, ó. apoiando o nosso trabalho aqui no YouTube. Exatamente. Deixa o seu gostei, igual ele falou ali, que você acaba apoiando o canal, mano. Vamos ver aqui por dentro como é que é o bichão, ó. Ó o bichão como é que é por dentro, hein? Vamos olhar pra cima pra não ver a moto rapidão. Passar de novo. De boa. Depois eu mostro um pouco mais detalhado lá do lado de fora.
Demorou? Agora vamos ver aqui a moto. Aí, mano. Cara, essa moto é muito foda, velho. Esta moto aqui tá uma das que eu mais gostei, mano, de pilotar aqui no jogo, velho. No GTA, velho. Eu vou mostrar pra vocês como é que ela é, mano. Ela não tem inventário. Moto aqui não tem inventário, ó. Só carro. Só carro. Só dá pra você guardar as paradas no carro, ó. Tem 10 maçarico aqui no carro. Falar nisso, eu tenho que tirar isso aqui, hein. 10. Eu não tenho espaço. Tá, depois eu tiro isso aqui. Tem que tirar daqui e botar dentro da casa, porque quando eu quiser um carro, né, eu não tenho que levar tudo. Uma coisa boa que tem aqui é o seguinte: quando você entra no carro, na moto, o que que acontece, né? Você vem aqui, pá. Eita, porra, o musicão, velho. Calma aí. Ó, ele pega e bota um capacete, né? Mas aqui não, aqui não. A parada é o seguinte: você pode ir lá na loja, loja de roupa, lá você pode comprar seu capacete, sua máscara e tal. Aí eu venho aqui, ó. Pay. Pronto. Agora é só subir na moto. Você escolhe o capacete que você quer, tá ligado? GG, mano, aí, ó. Agora vambora aqui. Eu quero mostrar outra coisa. Ah, tá. Vamos dar uma esticada com essa moto aqui, mano. Sei que vocês não vão estar vendo muito por causa da neblina. E se tiver um estalinho aí, é meu estabilizador aqui. Porque eu uso estabilizador no PC. Então, a energia sobe e desce, aí fica dando esse estalo. Vambora, ó. Vou dar uma sentada o pé aqui, mano, ó. Se liga. Eu esqueci de ativar uma paradinha ali pra poder melhorar o campo de visão aqui. Porque aqui fica muito próximo. Aí dá pra ficar melhor ainda lá em cima dessa moto, mano. Olha como é que... Eu vou fazer umas curvas. Vocês vão ver como é que ela é estável, mano. Mesmo em alta velocidade, ó. 210, pá. É porque eu peguei uma estrada aqui. Opa. Multa. Ó, tem uma paradinha aqui que senão você toma multa, mano. Deixa eu falar nisso. Deixa eu ver aqui minhas faturas. Eu tenho uma multa. Excesso de velocidade. Eu tenho que clicar nela e vir pagar, mano. Pronto. Tá quitado. Tá quitado. Ah, vocês estão vendo ali também que eu tô com um bancário assessor. Um dos caras aqui da gangue, ele trabalha no banco. Então ele é o cara que contrata lá no banco. Então ele me deixou como assessor lá no banco também, mano. Então eu ganho um saláriozinho aqui de 4.500, véio. Então isso dá aquela ajudada pra caralho também aqui no finalzinho, velho. Tá, eu queria mostrar ela fazendo curva. Acho que aqui é melhor. Aqui tem curva. Ó, aqui, ó. Vocês vão ver que ela é muito boa, velho. Ela é estável, ela freia bem. Ó. Mais de 100 por hora. Faz as curvinhas, pá. Mano, se você fizer uma fuga com essa moto, ninguém te pega não, velho. Você entrar nas paradinhas assim, ó, curvinha, ó, pá, freou. Entrou aqui. GG, mano. Não tem como a polícia te acompanhar desse jeito, não. Demorou? Que eu ia mostrar pra você? Ai, caralho. Porra. Isso aí não foi por querer, não. Olha a merda. Quebrou a moto. Ah, não, velho. Eu vou motinha. Será que eu tô com um kit aqui? Calma aí, calma aí. Acho que eu tenho um kit aqui. Minhas tralhas. Kit de reparação. Kit de reparação. Beleza. Deixa eu ver aqui como é que usa. Que eu nunca usei, não, mano. Kit de reparação. Aqui, usar. Você usou um kit de reparação. E que adianta? Tem que usar maçarica, eu acho. Puta que pariu. Aí me quebrou, mano. Não adianta kit de reparação. A moto não quebrou, velho. É o maçarico lá, aquele que tinha lá no carro. Meu pai do céu, velho. Deixa eu ver se tem mecânicos aqui, ó. Se eu dar um barra trabalhos, eu consigo ver o trabalho, ó. Tem 3 policiais, mas ninguém em serviço. Mecânico, não tem mecânico. Tem um cara na concessionária, que é tipo uma pessoa que vende os carros pra você também. Imobiliária também. Foi o que eu te falei lá, falei com vocês no início. Tem um táxi também, cara. Então, táxi não tem também. Meu Deus do céu, velho. Como é que eu vou fazer agora pra sair desse lugar, velho? Aí você tá de tiração comigo, né, mano? Será que o Bob, ele tá... O negócio é que o Bob, mano, ele tá aqui jogando. Só que ele tá e não tá. Ele levanta, tá tendo que levantar toda hora que ele tá fazendo a parada. Tá, deixa eu ver o que eu vou resolver com isso aqui. Com essa moto desgramada, velho. Ela é boa, mas assim, ó, ela quebra, velho. De vez em quando quebra. A mãe dele, ó. Senhor Bob, me dá um help aqui, please. Ele vai ficar puto, mano, que ele deve estar fazendo droga. Ele deve estar fazendo droga. Se ele tiver aí no servidor, né?
Ele acha que ele tá fazendo droga, ele vai ficar muito puto se eu chamar ele agora, mano. Eu não tenho ele no celular, deixa eu ver aqui, contatos. Contatos, Lira e Rodrigo CV. É um cara que lavou dinheiro pra mim, mano. Eu não tenho um Bob no celular, que burro também eu sou, né, mano? Esqueci de adicionar no celular, velho. Aí nem mensagem ele viu, velho. Aí me quebra, cara. Como é que eu vou sair daqui? Não tem táxi, velho. Não tem táxi, barra. Ô, porra. Ah, eu esqueci que aqui tem a posição de barra táxi, mano. Tipo, dá pra você solicitar um táxi autônomo, tá ligado? Vem um cara aleatório aqui te pegar, mano. Então em 15 segundos ele aparece. Eu vou pedir pra me levar lá na minha casa. Aí depois eu volto aqui pra me pegar a moto, mano. Aí ele ali, ó. Táxi ali, ó, chegou. Nossa, mano. Eu tô falando pra vocês, esse servidor aqui é muito bom. Ó. Opa, tranquilo. Aperta F para entrar como passageiro e segure F para roubar o veículo. Não, não vou roubar não. Muito Deixa eu obrigado. botar no mapa aqui. Opa, música não, mano. Música não. Sempre tem essa música se desativar. Ó, a minha casa fica bem aqui, ó. Deixa eu marcar a minha casa. Mas eu também tenho que marcar onde que tá a moto. Calma aí. Calma aí. Deixa eu ver. Tá, subindo aqui para veículo. Demorou, demorou. Pode ir, senhor. Pode ir. Já botei o cinto aqui, de boa. Agora eu quero ver, ele é autônomo, né? Vamos ver se ele vai conseguir passar pela moto. Olha só como é que o cara faz a porra da manobra, ó. Consegui bugar o táxi. Meu Deus do céu, consegui bugar um táxi, velho. Aí, tiozão, se você demorar mais um pouco, eu vou te roubar, velho. Não é real mesmo, você já tá me dando raiva já, velho. Aê! Porra, pensei que você não ia sair da estrada, não, velho. Deixa minha moto aí, mano. Pensei que você ia quebrar ela. Tá, deixa eu chegar lá no local lá. Eu vou pegar a maçada e voltar aqui pra consertar minha motinha, mano. Nossa senhora, esqueci. Esqueci de trancar a moto, velho. Ô, taxista, tem como você dar uma esperada aí, não, taxista? Meu pai do céu, velho. Tomara que essa moto esteja ali quando eu voltar, velho. Tomara, tomara. Tomara que esteja. Eu, se vocês quiserem que eu grave mais vídeos aqui, mano, deixa o like aí, deixa nos comentários, que eu vou saber, mano. Que aqui tem servidor, tem muita coisa pra mostrar pra vocês, cara. Tem muita coisa mesmo, velho. Muita, muita coisa. Fazer muita ação. Deixa aí nos comentários, cara. E agora eu vou esperar esse taxi chegar lá e eu volto. Fala, gatinho. E aí, gatinho? Bora, bora, bora. Corre, corre. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Não, é pra cá, volta, volta, volta aqui. Vem aqui, rapaz. Filha da mãe. Vambora ali que eu tô chegando na casa ali. Nossa, agora é a hora pra eu poder vender, mano. O negócio é o seguinte, rapaziada. É pra eu poder vender droga aqui. Vários. Ah, tem duas polícias em patrulha. Nossa senhora, eu tenho que consertar essa moto logo, velho. Tem que consertar essa moto logo. Vai, vai, vai. Ih, rapaz, aquilo ali é pessoa, mano. Aquilo ali não é NPC não, mano. Eu tenho que consertar essa moto logo, velho. É com ela que eu vou vender as paradas, tio. É que tem que ter polícia trabalhando, não adianta ele estar no servidor não, para vender a droga. Agora as outras coisas que eu vou mostrar depois, não precisa da polícia estar trabalhando. Que eu vou mostrar pra vocês como que faz, tá ligado? Eita porra, ó, quando tem arma assim flutuando é porque tem essa casa aqui, dá para várias pessoas comprar. Ah, calma aí. Não, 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 fala comigo que eu não sou burro não, vai, por favor. O maçarico estava comigo, porra! Caralho, na moral, velho, como é que eu sou tão idiota assim, meu Deus do céu, velho? Eu não tô acreditando nisso, não, na moral. Calma aí, o que que tá acontecendo aqui? Eu tô com 10 kits de reparação. Meu Deus, os maçaricos estavam tudo comigo, velho. Mano, não tô acreditando nisso, não, mano. Tem burro pra tudo, né, velho? Na moral, velho. Pô, mas vocês também são burros, vocês não falaram também nos comentários aí, velho. Pô, mas sai que tá com vocês, tá com você, pô, você não vê não, burro, animal, retardado, ninguém fala, né, mas, aí tem que ser eu, ele tem que adivinhar tudo agora, deixa eu depositar 9 aqui, depositar 8, né, senão eu fico sem, pô, meu Deus, aí eu deposito Gatorade, velho. Ah, meu Deus do céu, velho. Deixa eu pegar de volta aqui meus Gatorades, filho. Deixa eu pegar mais um kit que tá dentro do carro. Aí eu vou pra lá, vou chamar o táxi.
Vou chamar o táxi. Chamar o táxi. E um kit de reparação, tá. Mano, eu não entendi foi nada agora, na real, velho. Eu tinha comprado 10 de cada ali, eu tô com 20. Sei lá que porra que deu, mano. Deixa eu chamar o táxi aqui de novo. Táxi. 15 segundos, demorou. Deixa eu só marcar o local também. Ó, aquele mano ali tá vendendo droga. Alguém vendeu droga pra ele, tá ligado? Ó, ele tá saindo louco, ó. Eita porra. Tá, porra, tiozão. Cheguei, cheguei. O que tá acontecendo com você, mano? O que aconteceu com você, tio? Cheguei. Meu Deus, até o gato tá correndo, mano. Tá acontecendo alguma coisa aí, tio. Deixa eu vazar daqui. É nós mesmo. Vambora. Tá, calma. Ah, de novo não essa música, né, tio? Calma, calma. Música não. Me leva aqui, ó. Quero que você me leve aqui, ó. Eu creio. Creio eu. Calma que esteja por aqui, né? Acho que é aqui sim. Vambora. Exatamente. Vambora. Eu tô botando o cinto aqui. Eu sei que você reclamou aí. Ó, se você demorar muito, eu vou levar esse táxi de você, meu irmão. Então vai. Senta o pé nisso aí, tiozão. Isso aí. Senta o pé aí. Isso aí, irmão. Isso. Parou por quê? Vai logo isso. Senta o pé, irmão. Isso. Ficar paradinho assim, eu pego o seu táxi, hein, irmão. Aí, acabei de ganhar um saláriozinho lá, ó. 4.500, mano. 4.500. Aí eu pago 850 de imposto, porque eu tenho dois carros, tenho uma casa. Aí quanto mais você vai tendo as coisas, mais imposto você paga aqui no servidor, mano. Quanto mais você vai tendo, mais você vai pagando de imposto, tio. Então, fica esperto quando você for querer jogar aqui no servidor, que eu nem sei se você vai conseguir, porque o whitelist, pelo que eu sei, está fechada. Tem muita gente querendo jogar no servidor, mas eu acho que o whitelist está fechada. Demorou, tiozão. Por que que eu tô com capacete ainda, mano? Por quê? Vou botar aqui. Ah, eu comprei uma máscara também. Se liga nessa máscara. Máscara. A cara de dinossauro, olha lá. cara, essa máscara aqui, quando você vai fazer farmar alguma coisa assim, você bota, porque senão, se o cara tirar foto de você, eles podem te denunciar, tá ligado? Aí fica chato, né? Então, você bota a máscara zona ali, GG, mano. Ninguém sabe quem é você, velho. Vambora que a gente vai ter que entrar aqui pra direita e. Aí, tá ficando. Aí, caramba! Sai, neblina! Isso aí, mano! Neblina o caramba! Aí, eu apertei espaço, o bicho sentou o pé, mano. Eu tava burrão aqui, velho. Quando você aperta espaço, eu acho, dá um comando pra ele burlar o trânsito. Ó, a gente vai entrar. Acho que é por aqui mesmo, né, velho? Não tô lembrado onde fica a minha moto. Cadê? Por aqui mesmo? É por ali mesmo. Ela lá, tá ali. Muito obrigado, seu taxista. Deixa eu te falar. Eu esqueci minha motinha. Eu vim aqui. Você é idiota, mano? Você bate e xinga? Vai, vaza daqui antes que eu pegue esse táxi. Vai, vai. Porra, o cara bate e me xinga ainda. Mano, se não consertar minha moto, eu vou ficar pistola. Cadê? Maçarico. Ixi, já era a moto então. Não, não funciona mais, só com mecânico. Ferrou o motor, mano. Não sei como é que vai consertar o motor. Deixa eu ver se tem mecânico agora. Ah, tem mecânico, mas não tá em serviço. Deixa eu ver se ele chega aqui. Mandei uma mensagem ali, preciso de um mecânico. Porra, motinha, você empacou o vídeo, hein, velho. Porra. Um funcionário aceitou o seu chamado. Aí, agora sim, agora vamos esperar. Porra, mas ele não tava aí aquela hora, né? Vocês viram. Eu tive o que fazer. Mano, se o maçarico e a parada não conserta, tem que ver com o mecânico, ver se ele tem algo ali que ele. É porque é o seguinte, nesse servidor aqui, os caras compram maçarico, kit de reparação, tudo do mecânico, mano. Então, é por isso que eu achei que algum dos dois ali ia consertar a moto. Então, pelo que eu tô vendo, não é, velho. Então, tem que ter mais alguma coisa pra consertar essa moto aqui. Deixa ele chegar aqui que a gente vai dar um papo com ele, velho. Botar ele no muro ali, meter uns 38 na cara dele e falar: passa essa porra que conserta essa moto aqui logo. Brincadeira, deixa ele chegar aqui que a gente vai falar com ele. Aí, caralho! Porra! Na moral, fiquei quase 8 minutos esperando, velho. Ô, Tonho, eu já vim de como pra agilizar, hein? Tá Que é tranquilo, isso? cara. Quando eu aceitar, eu venho. Pô, mas eu tô aqui há 8 minutos, mano. Caralho! É tempo demais, velho. Que isso, cara? Pô, Demorou que. mais pra nascer, tem calma, cara. Calma, não, pra nascer foi 9, mano. Ô, mano, deixa eu te perguntar, Nove meses pra velho. nascer.
Deixa eu te perguntar aqui, eu comprei uns kits aí, maçarico, e não consertou essa moto, mano. Por quê? Claro que conserta. Não, eu usei dois kits, usei maçarico e nada. Essa moto ficou assim, velho. Então bugou, pô. Porra, aí me fode, mano. Porra, qual que conserta ela quando ela tá aí com motor ruim? Kit. Kit então, conserta, pô. Então, mano, eu usei dois, velho, e a moto não... Não consertou, mano. Você usa e sobe, vê se ela funciona. Ah, tá. Então eu que sou burro. Eu usei em cima dela. Tu tem que usar o kit de reparação, pô. O maçarico só arromba. Então, eu tô ligado. Eu usei ela bem aqui, ó, em cima dela. Tem que estar do lado de fora aqui e usar, né? É. Ah, tá. Então o burro foi eu. Quanto é que ficou com você aí, mano? Vou consertar aí a moto. Só 2K só. 2K, de boa. Tomar no cu, pagar 2K, mano. Aí ele vai gerar uma fatura pra mim, ó. Só o dinheiro da gasolina. Tranquilo. Tá cara essa gasolina, né? Deixa eu ver aqui. Aumentou agora de novo. Bolsonaro saiu, Lula voltou, aí aumentou de novo. Ah, porra. Tu usa o kit de fora aqui, pô. É, pode crer, pode crer. Pode crer, eu que fui burro, tem que pagar mesmo. Aí daqui você usa e pai, ela conserta. Tranquilo, só não conserta se tiver explodido. Mas se tiver batido, conserta. Beleza, valeu aí, mecânica, é nóis, hein. Valeu, valeu. Caralho, mas eu fui burro agora, hein, mano. Vambora, vambora, voltar para casa. Que agora eu estou sem kit. Agora se quebrar, eu tenho que chamar ele de novo. Então deixa eu voltar lá para casa. Que eu vou ter que... Ah, nem dá tempo, né, mano. Eu vou terminar com o vídeo aqui e no próximo eu vou mostrar para vocês como é que vende aqui as paradas, cara. É diferente dos servidores aí. Quer dizer, do servidor que eu jogo ele é diferente, né? Deve ser quase padrão na maioria dos servidores, cara. Eu sempre quis que fosse desse jeito aqui, mano. Que eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo, demorou? Próximo vídeo. Eu tô indo pro lado certo? Não, pro lado de cá. Então vamos voltar lá pra casa. Esse motão aqui. Que olha só, vou dar aquela esticada, mano. Ah, também uma coisa. O pessoal fica me perguntando. Como é que você joga e não fica travando o seu jogo? Cara, pra mim só resolveu quando eu coloquei SSD, mano. Você tem que colocar o Windows e o GTA V no SSD. E também o 5. Quando você for instalar o 5M, ele tem que ficar no SSD. Só assim, mano. Aí o GTA parou de travar. Porque eu vi que tem muita gente aí que tem um PC melhor que o meu e fica travando, mano. Então, pra resolver isso aqui, mano. Toma aquela multa. Pra resolver, você tomar essa multa de R$1.000 aí. Se ferrar, velho. Então, beleza? Então, deixa eu voltar pra casa. Deu merda aqui, deu merda aqui, deu merda aqui. Deu merda e eu vou ver o que é no próximo vídeo, hein? Falou, fui!